Você é uma ladra! Não sou. Você com certeza me confundiu com alguém. Ah. Oh, aí não, né, mano? Isso não é da sua conta, Spider-Man! Anda, moleque! Vamos brincar! Ele não dá conta de todo mundo! Vem com tudo! Te peguei! Vou te esmurrar, moleque! Foi você que... É isso que dá incomodar os outros. Ai, valeu. Se não tivesse aparecido... Esses idiotas. Que bom que estão fora das ruas. Posso avaliar normal o aplicativo? Tipo com 5 estrelas? Espero ter gato. 4 estrelas é melhor, porque não tem limite de palavras. Os seus fãs podem se empolgar. Ah, Spidey, vamos tirar melhor dar só 140 caracteres para eles pedirem socorro, não espaço para escrever uma tese. Aí seriam 5 estrelas. Você ficou ok.